Estão abertas inscrições para a edição 2011 do concurso Programa Parceiros do VT, de apoio ao ensino técnico e agrotécnico. O programa tem como objetivo contribuir para o aperfeiçoamento da educação profissional técnica de nível médio, através de concursos anuais de projetos. O regulamento do concurso e os formulários de inscrição estão disponíveis no site www.fatgestão.org.br. O prazo para encaminhamento das propostas é 23 de março. A Pró-Reitoria de Extensão está à disposição dos interessados em caso de dúvidas pelo telefone 4005-2779. O apoio a esses projetos nas áreas de cultura, educação e programação social é de uma parceria com a Fundação Itaú Social, Instituto Unibanco e o Banco Itaú BBA. Até hoje, foram aprovados 279 projetos que beneficiaram mais de 170 escolas em todas as regiões do Brasil. No dia 15 de março, começam as inscrições para o PROITEC com ingresso para 2012. O concurso já está com o edital publicado e todas as datas de inscrições, provas e divulgação de resultados definidas. A repórter Isis dos Santos traz mais informações. O edital do PROITEC 2011 já foi publicado, as datas já foram definidas e é sobre esse assunto que eu converso agora com a professora Ana Lúcia Sarmento, que é a diretora acadêmica do novo campus EAD. Professora, qual é a data dessas inscrições e qual é o valor que está sendo praticado? O valor praticado é o mesmo de há 2 anos atrás, R$ 20,00, e as inscrições estão abertas. Vão ser abertas a partir do dia 15 de março, das 14 horas, até o dia 15 de abril, às 22 horas, no site do Instituto. Professora, qual é o prazo para pedido de isenção na taxa de inscrição? O candidato ele tem 5 dias, agora em março, para fazer essa solicitação, de 21 a 25. Então, ele deve ler o edital e ver quais os procedimentos necessários para efetuar essa solicitação. Esse ano a gente tem uma diferença nos documentos exigidos na inscrição, né? Quais são os documentos que estão sendo pedidos esse ano? Esse ano nós estamos solicitando que o número do CPF seja do próprio aluno. Em concursos anteriores, esse número poderia ser de um responsável, pai, mãe ou responsável legal. Esse ano não. Precisa, necessariamente, tem que ser um CPF do aluno. Se ele não tiver, é interessante que ele vá a uma instituição e tire seu CPF para poder se inscrever. Quais são os outros documentos necessários? Olha, ele vai ter que entregar uma foto recente, o histórico, o comprovante de inscrição e o documento de identidade e o CPF. Esse documento é entregue aonde e quando? Olha, o candidato vai fazer a inscrição via internet. Então ele pode fazer a inscrição em qualquer lugar, né? Se ele não tiver internet, ele pode ir a um campus listado lá no edital e solicitar um computador que vai ter disponível para ele fazer a inscrição. Mas para fazer a entrega dessa documentação, ele vai ter que ir ao campus para o qual ele se inscreveu. Ele está em Natal, se inscreveu para Santa Cruz, por exemplo. Na data da entrega da documentação, ele tem que ir a Santa Cruz e entregar essa documentação lá. E o período para isso é 3 a 6 de maio. E o cartão de inscrição, ele é distribuído em que data? O cartão de inscrição vai estar disponível no site do Instituto a partir do dia 20 de junho. Então é importante que o aluno imprima, acesse o site e imprima esse cartão, porque lá tem tudo sobre as provas e as datas da prova. Professora Ana Lúcia, muito obrigada pelas suas informações. E se você quer mais informações sobre o PROITEC 2011, basta acessar o edital completo no site do IFRN. O endereço é bem simples, www.ifrn.edu.br. Isis dos Santos para o IFRN em pauta. Desenvolver sistemas de computador que acelerem o trabalho cotidiano de empresas ou setores do governo. Esta é uma das atribuições do profissional de tecnologia em análise e desenvolvimento de sistemas. O curso oferecido pelo IFRN está presente em todas as atividades humanas, com boa aceitação no mercado de trabalho. O tecnólogo em análise e desenvolvimento de sistemas se especializa em programação, arquitetura, projeto de software e administração de banco de dados. O IFRN, preocupado em formar profissionais para o mercado de trabalho, oferece o curso há 9 anos e já formou 17 turmas. Os alunos do curso de Tecnologia em Análise e Desenvolvimento de Sistemas têm grande aceitabilidade no mercado de trabalho, recebendo propostas ainda no terceiro período do curso. O curso, desde o terceiro semestre, a gente já está muito envolvido em projetos e na possibilidade de até conseguir um emprego mesmo enquanto a gente está estudando. Com a qualificação aqui do IFRN, eu consegui abrir minha empresa. Então eu fiz inicialmente uma empresa de suporte técnico, depois eu tive a oportunidade de entrar numa empresa também como sócio de sistemas, então desenvolvimento,
e também sou professor do SENAC. As vagas no mercado de trabalho para este tipo de profissional sinalizam a necessidade de organização de informações em diferentes segmentos. O IFRN absorve geralmente vários projetos, seja de outras instituições como também de empresas. É tanto que existe aqui o Núcleo de Incubação Tecnológica, onde as pessoas empresas podem ser montadas aqui junto com os alunos para desenvolver as atividades, para fazer com que eles realmente desenvolvam aquilo que aprendem na sala de aula. E hoje eu faço parte de um projeto chamado EPOL, uma parceria entre o MEC, a UFCG, IFRN e o Departamento de Polícia Federal, a nível federal, lá em Brasília, onde nós estamos criando um sistema de inquérito eletrônico. A gente tem aqui visitas todo semestre de várias empresas à procura de alunos para trabalhar, para estagiar, e é bastante grande. Basta ver que nossos alunos aqui do curso superior, 70% deles, quando chegam no terceiro para quarto ano, já estão praticamente colocados em alguma coisa. Muitos dos nossos alunos estão fazendo mestrado, muitos deles já terminaram o mestrado, estão fazendo doutorado. Tem uma grande parte desses professores novos que entraram para os IFs são nossos ex-alunos. E se você se interessou pelo trabalho deste profissional, o IFRN dispõe de processo seletivo semestral para o curso de Tecnologia em Análise e Desenvolvimento de Sistemas. O curso tem duração de 3 anos e é oferecido a candidatos que tenham certificado de conclusão do ensino médio ou equivalente. O professor do IFRN, Marcelo Camilo, foi escolhido pela Embaixada Americana a participar do programa Visitantes Internacionais. Ele foi escolhido entre centenas de outros candidatos em todo o Brasil. Dos 50 selecionados, ele foi o único representante do Rio Grande do Norte. De 2008 para cá, Marcelo Camilo foi responsável pela preparação e admissão de 27 alunos e de um professor em diversos programas de intercâmbio oferecidos pelo governo americano e fundações filantrópicas, os laços entre o Instituto e as instituições norte-americanas. O professor estará à frente desde 2008 da Assessoria de Extensão e de Relações Internacionais do IFRN. E por hoje é só. Para saber mais informações sobre o Instituto, acesse nossa página na internet www.ifrn.edu.br. Para fazer sugestões ao nosso jornal, basta enviar um e-mail para ifrnempauta@ifrn.edu.br. Nos encontramos na próxima semana. Até lá! Thank you.